a safra do rock brasileiro? Qual que foi a melhor década, na sua opinião? A melhor década é agora. Pô, eu sou editor e dono de uma revista que editou pelo menos 30 artistas que não tocam em rádio, isso é que é o problema. Mas assim, nós estamos com a melhor... Olha, a gente lançou... Tinha Turbo Tri, Benegão, Seletor de Frequência, Mombojó, Vanguard, Cachorro Grande, Arnaldo Batista saiu por... Pô, Réu e Condenado, Quinto Andar... Pô, Deobaldi, a gente lançou um monte de gente agora, e isso até ajudou. Agora, as pessoas, o que dá dor é as pessoas chegarem pra mim e falar, porra, mas que merda, só ouço colorido na rádio. Aí vocês têm que perguntar pra vocês aí na rádio, por que que vocês não estão tocando essas pessoas que a gente tá fazendo a maior força pra aliás, lançar. Aliás, o Beto Bruno do Cachorro... E aí as pessoas Cachorro, acham que não, ninguém existe, isso é muito triste. O Beto Bruno do Cachorro, que ali é junto com a Pete e o Daniel, baterista do NX Zero, toda segunda-feira tem um programa chamado Segunda-feira Sem Lei aqui na Transamérica às 9 horas, em rede nacional, onde eles justamente fazem esse papel lá do B alternativo. Eles tocam as músicas que eles querem... As músicas que eles ouvem nos iPods da vida e tal. Então eu acho que essa é uma abertura pra esse lado, porque eu acho que eles já tocaram muita coisa que ninguém, nacional, que ninguém nunca nem sabia verdade, que existia. Sabe, sabe qual é o ciclo vicioso? Quanto mais se facilita a programação, mais imbecil fica o ouvinte e menos possível você consegue resgatar esse ouvinte, porque eu mesmo digo no livro que eu fui criado pela rádio, pelo Big Boy. Eu, se eu não tivesse um Big Boy, eu seria uma anta de quatro costados e não teria condição de falar nem A mais B. O que a maioria dos ouvintes hoje em dia demonstra esse tipo de imbecilidade construído por todo esse sistema radiofônico que, vamos combinar, não podia ser dessa maneira, porque antigamente pelo menos você tinha um radialista que furava o bloqueio porque gostava muito e botava pra tocar. Hoje em dia você não tem negócio. Mas o problema, né, é bancar isso, Lobão. Pois é, mas o aí, problema, cara, é bancar, eu sei, entendeu? Eu sei disso. Agora, a gente teria que ter repensar isso. Pensem bem, a geração dos anos 80 não existiria se não tivesse uma rádio pequenininha, que foi a Rádio Fluminense, que justamente por não ter jabá, botou fita cassete minha, do Legião, de sim, todo mundo, sim, do Traje, inicial, sabe, o que todo mundo tocou ali. E se não tivesse aquela rádio, rapaz, nenhuma outra ia viabilizar, porque todo mundo diz rock, não pode tocar. Mas, Lobão, você época sabe disso, porque nós temos um maior e um mais, talvez, completo estúdio para se fazer um estúdio ao vivo. Não é defendendo a Transamérica, que é a que paga meu salário, porque quando eu sair daqui eu vou dizer o mesmo. Só que, é assim, a Transamérica foi a primeira a tocar, a acreditar no Legião Urbana, foi a primeira a tocar aquele lado alternativo quando, pô, mas olha, isso eu, toca não em rádio? Não foi, vocês sabem que não foi. A Fluminense, eu acho que a gente tem que dar tudo. E esse Segunda-feira Sem Lei é uma abertura alternativa que eles fazem? Claro que eu quero dizer, a abertura alternativa, pra mim, todo mundo sabe que o horário nobre de rádio, até de 6 às 7, horário nobre da rádio agora, meio-dia. Eu quero saber quando que as rádios vão tocar novamente essas bandas em horário nobre. Eu fico muito satisfeito em saber que às 9 da noite, num horário pobre, ainda tem essa brecha. Mas a gente não quer esmola. A gente simplesmente é a melhor coisa que tem no Brasil, cara. A gente tem que entender isso. Pô, não vai ser tocando esse rádio colorido que você vai fazer a cabeça dessa meninada, porque aquilo é uma porcaria. E porcaria é o Luan Santana, que também é outra porcaria. Mas eu discordo de você aí em um ninguém ponto. Fica cada vez não mais é a gente burro que faz isso. É a internet que faz isso. Cara. O ouvinte já chega, já liga o rádio, por exemplo, na Transamérica, querendo ouvir uma banda ou outra. Não adianta, a gente não vai. A gente não vai enfiar na cabeça dessa molecada que outra coisa é legal. Entendeu? Mas é claro que sim. A internet já faz isso. Mas, a internet, cara, já condiciona já. As pessoas estão culpando muito a relação da internet. A internet é uma coadjuvante, com toda certeza. Eu sempre falei que é importante, inclusive eu acho que é bom ressaltar que o rádio continua com muita importância. Sim, porque isso, as pessoas acham que o rádio não tem importância nenhuma, e esse é que é o grande erro, principalmente na música independente, porque o pessoal, por não tocar, acaba se defendendo, esnobando a rádio. E eu tô tentando falar com essas pessoas do meio independente, porque já estão se distanciando também, para voltarem para as rádios, mas porque eles também não querem. Mas, Lobão, num debate pacífico, que você é muito inteligente e bom para isso, tanto é que você, é preparado com a cultura suficiente para isso, coisa que poucos roqueiros têm, e eu até coloco nessa classe também, Tico Santa Cruz. Roqueiro não é sinônimo de burro, não. Não. É, mas... qualquer pessoa normal no Brasil, average de pessoa, não é para ser roqueiro, não. A maioria das pessoas é burra mesmo, sim, não é só para ser roqueiro, não. Principalmente roqueiro os eleitores. É roqueiro, se é burro no Brasil, é a média do brasileiro, é burra. Vamos tirar o roqueiro de... Não, mas o roqueiro, no sentido do debate. Agora é assim, é que nem você falou de... O Rodrigo falou de... Da molecada e tal. A internet
é uma coisa gratuita e tá aí para todos, e todos têm o mesmo acesso e o mesmo espaço. Isso é a única coisa unânime que a gente pode concordar. A internet tá aí para todo mundo. De repente, uma banda alternativa dessa nova que você falou, ela tem o mesmo espaço que o Restart tem na internet. Uhum. Só que, de repente, o Restart consegue 2, 3, 5 milhões de acesso no MySpace, seja aonde for, e essa banda não consegue. Mas então, ela não é porque ela não é o Marcos então, Mainardi, que tá dando maior jabá e tá entrando em todos os lugares. Mas na internet é uma coisa gratuita e com acesso. Mas aí, aquela outra banda que, não pegou, que o Marcos Mainardi não pegou porque ela é mais, ela não é tão inofensiva quanto o Restart, também bomba tanto quanto o Restart. Só que não tem um fascínora pra pegar essa banda e transformar essa banda numa merda e depois vender. É essa que é o problema, porque o Restart tinha um público. Quando tocava no Hangar 110. Sim. Se é que ele tocava no Hangar 110. Entendeu? Pegar uma banda. Aí é muito fácil pegar uma banda legal com uma Blitz. Você acha que eu saí da Blitz por quê? Porque a Blitz era uma banda legal, aí o neguinho fala, ah, é rock. Todo mundo acha que rock é estúpido no Brasil. Aí pegaram e fizeram uma coisa infanto-juvenil. Fizeram uma roupagem infanto-juvenil na Blitz. Eu falei, não sou burro, não sou adulto, eu sou adulto, sou um cara crescido. Isso acontece toda hora. Pra você viabilizar sua música no Brasil, você tem que se tornar meio estúpido, inofensivo e babaca. Aí você vai e contrata. Isso é que eu tô falando. Mas você não acha que na nossa cultura brasileira não tem espaço pra esse tipo de defesa de vamos acordar? Mas é claro que tem. O artista tem que se adequar ao público? Mas é óbvio que não. O artista nunca se adequa a público. O artista que é artista não é entretenedor. O artista desafia e provoca o público. Está na frente do tempo do público. O entretenedor é um lambe o saco do público. Mas isso não é naquele rock and roll? Aquele não. Qualquer arte no mundo, em qualquer época, aquele rock and roll. Qualquer coisa que é boa é assim. Deixa e ponto. Só, deixa eu só, eu preciso fazer essa pergunta. Eu preciso te fazer essa pergunta. Fazer um debate, porque eu não posso falar a respeito, mas eu fala. Posso te fazer essa pergunta. E esse carinho que esses caras... Peraí. Tem pelos fãs. Ai, bonitinha, meu amorzinho. Aí se ele falar que é hipocrisia, aí eu concordo com o Lobão. Mas eu acho o seguinte, o grande problema não é fazer carinho pra coisa. O problema é ser babaca. Sabe, então, o cara que tá com 18, 19 anos. O cara é babaca? Cheio de testosterona, cheio de pau durecido. Querendo comer todo mundo? Não, querendo. E ser um teletube, um ursinho carinhoso, 18. Vai tomar no cu, sabe? Né? Pô, vai ser problemático, vai sofrer, vai perder de amor, sabe? Vai lamber meio fio, vai lamber meio beira de pinico pra se tornar gente. Lamber beira virgem de pinico, existencial, mano. É a pior raça que pode ter. Virgem uma pessoa que nasceu em branco, continua em branco e é feliz porque está em branco. Esse cara é o cocô do cavalo do bandido. Mas Lobão, em alguns casos, até a gente ver esse carinho, a gente pode... O cara tá nervoso. Não, mas o Lobão... O Alegre não tá com porra nenhuma, na verdade. Mas a gente tem que se sentir privilegiado, porque se o Lobão não visse que isso seria um bom debate, como ele já fez diversas vezes quando ele apresentar na MTV, ele já tinha falado, bom, malandragem, vamos falar do livro e tal, e já tinha cortado esse debate da hora. Então, ele sabe que aqui a gente pode debater com um pouco de cultura. Agora, Lobão, uma coisa, não é indo contra você, uma coisa a gente tem que admitir, uma coisa a gente tem que aceitar. Você vai perguntar o que ele já acalmou, velho. Enquanto programas... Não, mas é não bom. Não estou nervoso em nenhum momento. Estou super confortável. Sereno. Não, eu estou de olho aqui. Não saltou a veia do pescoço. Muito tranquilo e amoroso. A gente vê os programas de TV, a gente vê... Então, não é o rádio. É a TV, é qualquer mídia. Mas eu insisto em falar. Se o público tem acesso à internet e optou por essa banda, é porque o público de hoje está receptivo e afim de ouvir esse tipo de som. Olha só, caceta. Pelo amor de Deus, a televisão aclama o que o rádio divulga, que foi farejado na internet. São três estádios e todos eles estão interligados. Mas peraí. Agora, pelo amor de Deus. Peraí. Agora vamos fazer, vamos mais longe então. Na mesma, vamos voltar 20, 30 anos atrás. Isso. Restart poderia ser Legião Urbana, Rory poderia ser Capital Inicial. Não poderia. Luan Santana poderia ser Lobão. Não poderia. Era da época. Não poderia. Não é? Sabe por quê? Não poderia porque falta cerebelo pra isso. Você acha que é fácil ser eu? Lobão, se alguém pintasse a cara hoje, você acha que Lobão? É pra qualquer um ser eu? Lobão, se alguém pintasse a cara hoje... Você acha que nasce um qualquer um a ser qualquer momento? Se alguém pintasse a carinha de branco hoje com uma estrela preta e ficasse mostrando a língua, como que isso faria? Fazia? Vocês iam dizer que isso é palhacinho de palco. Então tem que ser dito a mesma coisa aqui. Era um restart da época. Peraí, vocês estão pensando tudo errado. Imagina. Mas não era. Um cara que pinta o rosto de branco com uma estrela. Altos, peraí. Era da época. Peraí, caramba, na questão de ser da época, você tem que entender que babaquice não tem época. Ou você é babaca ou você não é babaca. Mas o Kiss era um babaca, então.
Não, pelo amor de Pintava Deus. Pintava o rosto de branco como um palhaço. Você está sendo simplório, porque isso não, não é palhaçada. São se assemelhando às épocas. Não, você está falando sobre, está descontextualizando isso, não tem menor procedência. Está descontextualizando Olha, pensa bem, você tem que pensar assim, o babaca da época do Kiss era um The Osmonds, era a família Dó Ré Mi, o Kiss e o Aerosmith eram grandes heróis do rock americano, você não pode falar uma babaquice desta. O babaca da época era o cara que plagiava o Michael Jackson, eram aquelas músicas adocicadas que estavam em primeiro lugar nas paradas e que ninguém se lembra mais. Isso sim, o Kiss é um clássico. O Kiss, se você fazer I love rock, você conhece as músicas do Kiss. Concordo, a qualidade então, não se discute. Então é isso. Mas a aparência. Mas a aparência que isso, rapaz? Nós tínhamos um glam rock. Você não pode falar isso, isso é falta de cultura, você tá fazendo uma besteira. A guitarra do Kiss falava pela banda. Esses caras estão no Rock and Roll Hall of Fame. Quando o cara entra pro Rock and Roll Hall of Fame, você não tem a menor dúvida que aquilo é um clássico. Fuzil, do seu babaca. Rock. Eu concordo, mas agora, pior é você estar de cara lavada como o Fiuk, ser um tremendo babaca naturalmente. Aí sim é que é uma babaquice, tá entendendo? Aí uma babaquice botar um cabelo lambido no coisa, fingir dar bunda pra ser um roqueiro e fazer acertamento universitário. Quer falar, Gavi? Não, isso é babaquice. Nós vamos tocar a música agora, né? É, vou falar da promoção da Azul Viagens também. Ah, eu posso fazer uma. Ó, estou sorteando dois livros aqui. Boa! 50 anos a mil. O que a gente pergunta?